visitando a gente aqui no quintal hoje. Jacu. Olha, o marido vai dar comida pro bicho. Deve estar com fome, por isso que ele tá rodeando a casa. Isso aqui não pode ver uma horta, gente. Olha o passarinho lá também, querendo comer. Gatiquinha. Esse Zeco é manso, mansos vão lá pra horta lá e ficam comendo as verduras da horta lá do condomínio. Coisa rara, gente. É bem-vindo, é bem-vindo. Abre mais o vidro aí, por favor. Pega mais comida lá. Bicho mansinho, mansinho, né? Coisa linda da natureza. Olha quem veio me visitar, saiu da mata e veio visitar a gente aqui, no Jacu.